E sabendo os pilotos tendo palma para os seus oponentes, correntes, são amigos que entram para uma disputa. Chega ali o Badeco da Madimar, chegou o Badeco, também representando, dando um abraço. Vai Montani passando, dá um abraço aí ao pessoal. O Badeco também já está por ali, número 81, é da Madimar. Vai recebendo aí o aplauso, os parabéns, o Badeco também, o Giovanni Cipriano, os três pilotos vão deixando a pista, vão para...